Um grupo de trabalho da Agência Nacional de Transportes Aquaviários, ANTAC, analisou os impactos da pandemia de Covid-19 no transporte marítimo do país. Os resultados divulgados nesta quinta-feira mostram que a falta de contêineres e a capacidade logística dos portos provocaram um problema logístico internacional. Situação que deve perdurar num médio prazo. Por outro lado, o transporte de contêineres, de modo geral, não foi afetado negativamente, mantendo o crescimento durante a pandemia, com reflexos também nas mudanças de perfis dos consumidores. Em relação à operação dos portos, foram identificados impactos comerciais, que também afetaram a logística e as finanças dos usuários do transporte marítimo, dos portos e terminais de carga. O levantamento concluiu ainda que, nos últimos meses de 2021, houve aumento no tempo para atracar, bem como no procedimento de operação e no total do tempo atracado. Você encontra a íntegra do relatório final. No site gov.br barra ANTAC. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, Ana Gabriela Sales